Vamos lá, craquete, gravando em 3, 2, 1, vai! Vamos esperar que o cachorro aí não atrapalhe, né? Então começa o vídeo aí, vai. E aí, pessoal! Estamos começando hoje mais um vídeo aqui do canal Paradoxo. Pessoal, esse vídeo aqui é a última vez que vocês estão vendo a minha intro antiga. Tanto a minha intro quanto o meu script, vocês vão mudar agora. Eu tô prometendo isso daí faz pouco mais de um... Não, quase um mês aí. Eu falei que ia mudar o layout do canal. E aí eu trouxe a mudança de banner, de posto de perfil, do design dele. Mas a minha intro e o inscrevam-se, que é a intro de final, eu falei que ia estar mudando. Só que eu tive alguns probleminhas aí, pedi pro pessoal fazer, não rolou. Aí eu acabei fazendo. Nos próximos vídeos vocês já vão estar vendo. Eu vou subir os dois em vídeos separados, tanto tá aí na descrição pra vocês verem. Eu espero que vocês gostem. Aí na playlist vídeos que eu gostei, tem alguns vídeos que me ajudaram a estar fazendo isso daí. Esse pessoal que faz vídeo tutorial na internet é demais, pô. Por hoje foi só isso daí, só pra mostrar mesmo que o canal tá de intro e tá de intro de começo e intro de final novo. Eu espero que vocês gostem. Por hoje foi isso daí, não precisa dar like nesse vídeo aqui por causa que é só uma demonstração. Última vez que vocês estão vendo tanto a minha intro quanto o meu, inscrevam-se aí. Eu espero que vocês gostem do novo layout. Por hoje foi isso daí, falou e até mais!